questions, please. No questions. I think it's clear. Good. Aqui no Mirante, o Mirante aqui em Nazca, aqui ó, o Mirante é onde que nós encontramos as lineares, as figuras, os desenhos dos animais de Nazca, aqui em Nazca, no Peru. Olha lá ó, cameraman, Oscar, produções com Borim. Tá tremendo, essa Nazca. Não. Aqui no Peru nós encontramos aquelas figuras incríveis. Incrível. Todos os cerros, as montanhas aqui, encontramos isso aqui, o cameraman. Ah, isso aqui tá torto, tá perigoso. Eu acho que eu vou ficar muito tempo. Cerros. Lá, lá, muitos desenhos, incrível isso aqui. Isso aqui é incrível, ok? É toda essa região aqui tem desenhos incríveis. Aqui, vamos lá. Vamos de novo. Tá vendo lá? É só focar pra cá que tu vai encontrar lá, ó, de monte. Desenhos, parece de criança. Aqui parece uma guriazinha. Ali, bastante. Dá pra encontrar lá em cima, ó. Acá é muito. É bastante coisa. Aqui parece um bichinho, cachorrinho. É, depois nós vamos encontrar lá. Adiante. Tem um lugar aqui que parece um macaco. Aqui. Parece um macaco aqui, ó. Macaco. É muito aqui em Nazca, ok? Muito tenso isso aqui, muito perigoso. Vamos descer. Muito perigoso. Aqui ó, os sinais, linhas de Nazca.
grandes misterios de la civilización nazca que se desarrolló en la costa sur del área central peruana durante el periodo clásico, entre el 200 y 600 después de Cristo, son las gigantescas líneas ubicadas en la Pampa de Ingenio, entre las poblaciones de Nazca y Palpa. Estudiadas principalmente por la arqueóloga María Reiche, se trata de geoglifos realizados en una escala enorme, fabricados mediante el movimiento de piedras en el desierto para dejar al descubierto el suelo, que, no habiendo sufrido erosión ni desgaste durante millones de años, tiene una coloración diferente. Con este sistema, los pobladores de la región diseñaron dibujos perfectamente rectilíneos, con kilómetros de longitud, líneas en zigzag, espirales y muchas otras formas geométricas. En ocasiones, plasmaron sobre el terreno figuras de animales y vegetales como pájaros, peces, una araña, un mono, etc. Algunos autores piensan que su uso era calendárico, siendo el fruto de minuciosas observaciones astronómicas, de tal manera que cada una de las figuras animales simbolizara un signo del zodiaco. Desgraciadamente, la falta de información impide confirmar con seguridad esta hipótesis. Tenemos certeza que ainda existen impresionantes pruebas de visita de inteligencias superiores aquí en la Tierra. Nazca, os mistérios de Nazca. Começamos aqui com sinais estranhos, muito tenso isso aqui. Muito tenso e muito curioso e muito misterioso. Vamos mostrar para vocês os sinais de Nazca aqui no Peru. Porém, vamos lá. Isso aqui faz muito tempo que não chove, né? Aqui em Nazca, estamos indo em direção aos misteriosos sinais de Nazca, ok? Estamos aqui em Nazca, é o telar, umas linhas, como fosse umas linhas, é muito estranho aqui, ok? Estamos aqui em Nazca, já encontramos sinais aqui, vamos ver outro aqui, ó. Estamos em cima das montanhas. Tá eu com a mãozinha. Nazca, já vimos um monte de sinais aqui nesta bela cidade com muitos desenhos lá, inclusive. Vamos acá de novo. Acá esse. Tudo de pó de juta. Lá atrás tem mais uma. Agulha, né? Um formato de agulha grande, é muito. Teria que ser bem de avião de alto para ter uma definição do que é isso aqui. É show. Esse louco fez uma reta aqui, ó. Uma reta aqui que você vai. 5 quilômetros mais ou menos essa reta. Que show! Incrível isso aqui. É. J. Borim Produções. Na Praça de Nazca, sinais aqui, as linhas de Nazca, os coleguinhas, a igreja, a prefeitura e na praça. Entramos também nos bancos da praça.
mostramos na praça as linhas de Nazca, aqui os desenhos na própria praça aqui de Nazca, aqui no Peru. Encontramos desenhos incríveis aqui na praça, aqui em Nazca, no Peru. Ok, Ori. Es desenho da linha de Nazca, né? Muito antigo? Sim. Sí. Quantos anos? 30. 30 anos que apareceste? Ok. Foi as linhas de Nazca? Uh-huh. Faz muitos anos? Quantos anos? Um ano, né? Muito lindo! Uh-huh. É.